Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo, graças a Deus. Estou eu aqui para gravar mais um vídeo bem legal para vocês. Espero que vocês gostem desse vídeo, certo? Assista o vídeo todinho. Quando terminar de assistir, gente, deixa o like que vai me ajudar muito, certo? Se você não é inscrito, não é inscrita, já chega, deixa o like, se inscreve, comente, compartilhe com seus amigos e familiares. Para ajudar este canal a crescer, certo? Vou virar a câmera aqui, vou mostrar para vocês o que que eu vou fazer hoje. Bem legal. Hoje eu vou fazer para vocês um vídeo, um tour pelo meu armário, certo? Espero que vocês gostem, certo? Deixa bastante like para me ajudar. Então, vamos para o vídeo. Bom, minha gente, como vocês estão vendo, falei para vocês que ia fazer um tour do meu armário, pois tá aí meu armário, certo? Tá vendo? Vou fazer um tour mostrando para vocês o que tem tanto nele, o que eu tenho, certo? Para começar, olha essa visão que linda e maravilhosa, né, do armário. Vou começar aqui, gente, mostrando para vocês. Aqui em cima, cheio de vasilha de tapoé que eu compro, certo? Tem uns brindes que eu ganhei também, certo? Olha aí, tem uma panela, frigideira. O rósio que eu super amo, certo? Eu amo rósio, mas eu uso todas as cores. Mas o meu preferido é rósio, certo? Mas eu fico apaixonada por cada um depósito desse. Cada um pote desse eu fico mais apaixonada ainda, certo? Aí descendo aqui tem os utensílios e os copinhos dos meus babies, da minha pequena e do meu menino. Tem uns copos, tem uma sanduicheirinha aqui, ó, levar lanche para o colégio, copo. Tem uma mamadeirinha pequena, pratinho, copinho, certo? Aqui tem os meus copos, certo? De vidro, uma jarrinha, certo? Aí vindo aqui, gente, ó, eu tenho um copo de alumínio, certo? Para tomar água. Eu amo tomar água nesses copos assim, certo? Temos umas canecas aqui de plástico, duas canecas em porcelana, xícaras para cafezinho, xícara para café normal. Tem aqui uma bandejinha e umas tacinhas que eu super amo essas taças, gente, ó, para sobremesa, certo? Muito linda, amei a cor, logo que eu gosto, o rosa. Triturador de verduras, de alho, certo? Aqui tem as pocheirinhas, que é uma pocheirinha medidora. Aqui é um copo medidor com as colherzinhas, certo? Uma açucareirazinha de colocar açúcar, certo? O rosa sempre tem que estar no meio, eu amo rosa. Aqui temos uma vasilhinha de um elefante, né? Símbolo do elefante, com os talheres meu aqui, certo? Umas travessinhas de vidro aqui. Potes, certo? O rosa também aqui, ó. Tem que estar o rosa, não pode faltar o rosa. Aqui tem uma cafeteira e uma sanduicheira. Pronto. Essa aqui é a visão que você tem, ó, dessa parte, certo? Aí vindo aqui, gente, nessa parte aqui embaixo, tem alguns utensílios, né, que eu uso, uns talheres grandes, ó, espátula, certo? A gaveta, gente, tá quebrada, tá faltando aquele bichinho daqui, o daqui também que quebrou. Mas aqui eu tenho os panos, toalha de mesa, certo? Aqui tem mais toalha de mesa, pano de prato, certo? As duas gavetas tem esses, é isso aqui que tem, certo? Vindo aqui, gente. É tanto peso no armário que ele cedeu essa porta. Tinha outra porta aqui, mas quebrou. Ele tá trincado aqui, certo? Ó. Coloquei esse pau para segurar essa parte aqui, nó do peso das coisas aqui em cima, certo? Aí aqui dentro, gente, ó, tem um vidro que tem três faqueiros: um vermelho, um preto e um amarelo. Esse amarelo eu super amo ele, ganhei do meu afilhado, certo? E amo muito esse amarelo. Também gosto muito de amarelo. Todas as cores eu amo, mas o rosium é lindo demais, né, gente? O rosium, olha só que lindo o rosium. Então, tem aqui essas vasilhas, certo? Aqui, ó, tá assim, ó.
que tinha era a parte da porta, né? Mas aí cedeu aqui, ó. Mas é assim mesmo. Por enquanto, aí abre essa porta aqui, ó. Tem mais algumas coisas aqui. Tem uma caixa ali que é uns porta sobremesa. Não abri ainda. Quando eu for abrir, eu mostro pra vocês. Certo? E é isso aí, gente. Aqui, ó. Um tour pelo o meu armário, mostrando a realidade, o que eu tenho, né? Aqui, tá vendo? Aí tem mais duas portas aqui e aqui. Então vamos abrir essa. Bem simples, gente, minhas coisinhas, mas eu amo com carinho cada cantinho. Aqui, ó, prato, certo? Tem uns pratinhos de plástico, copo, certo? Tem uma porta bombonzinho que tá aqui. Vou procurar um cantinho para colocar ela. E é isso aí, gente. Olha só, aqui em cima tem minhas travessas de vidro, copo, xícara de cafezinho, tá vendo? De tudo eu tenho um pouco, certo? Vou mostrar outra parte aqui a vocês. Eu espero que vocês gostem muito, me ajude bastante, gente. Essa parte aqui é a que eu amo, gente. Olha que lindo. Xicrazinha de cafezinho. Xicrão. Xicro grande. A xícara grande. Olha, o porta-azeite, o óleo. Uma jarrinha de vidro. E meus copinhos que eu super amo. Ó, do Mickey e a Minnie. Aqui tem essas vasilhinhas aqui, ó. Pra gente usar fazendo receitas e tudo mais, né, gente? Olha só. Aí aqui por trás tem uma xícarazinha pequena também. Meus porta-sobremesa. E é isso aí, gente. Olha aqui. Essa é minhas coisinhas que tenho aqui no armário. Espero que vocês gostem. Deixe bastante like, comente, compartilhe com seus amigos e familiares. Deixa o like, certo? Que vai estar me ajudando muito, gente. Aí, ó. Esse foi o tour pelo meu armário, certo? Olha aí que lindo. Essas minhas panelas aqui foi o que ganhei. Ganhei esses dois jogos de panela que eu super amo eles. O vermelho e o preto. Eu adoro. Preto e vermelho também é muito lindo. A frigideira eu comprei. Mas os dois jogos de panelas eu ganhei, certo? Então aqui, ó. Esse é o meu vídeo, espero que vocês gostem e vamos me ajudar aí, certo, gente? Olha aí. Bom, meus amores, finalizando o vídeo aqui pra vocês, espero que vocês tenham gostado, né? Eu mostrando aí um tour pelo meu armário, espero que vocês tenham gostado. Deixa bastante like, comentem, compartilhem. Ativa o sininho de notificações para toda vez que eu postar vídeo, vocês serem os primeiros a ser ativados, certo? E é isso aí, gente. Esse foi um tour pelo meu armário que fiz para vocês, certo? Se você gostou, deixa o like, certo? Então, um super beijo e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, meus amores!